trouxe ele de volta para a cidade. O porto está abandonado. Tem uma arma aqui que pode matá-lo. Encontrou a lança? Eu estava ocupado. Essa coisa, essa criatura, parece se alimentar de energia. Essa coisa é de outro mundo. Do meu mundo. Eu já matei coisas de outros mundos. Ela está com você? Achei que estava com você.